4 processos 48.500, 5037 de 2011-81. Recurso administrativo interposto pela empresa elétrica FOL Limitada, em face do auto de infração número 1017 de 2011, lavrado pela SFG, que aplicou penalidade de multa pelo descumprimento do cronograma de implantação da PCH Tuneco Alto. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Em 28 de setembro de 2011, a SFG lavrou auto de infração no 1017-2011-SFG contra a Electrifol Limitada pelo descumprimento do cronograma de implantação da pequena central hidrelétrica PCH Tuneco Alta, 9.000 kW, com multa de R$ 14.405, equivalente a 0,60% de sua receita estimada. Na exposição de motivo da autuação, ressaltou-se que, conforme previsto na resolução autorizativa 1136/2007, a autuada deveria ter dado início às obras civis dessa usina até 1º de junho de 2009. Mas, embora a licença de instalação do empreendimento tenha sido emitida em 31 de maio de 2010, até o momento, quer dizer, o momento da notificação, suas obras não tinham iniciado. Em 10 de outubro de 2011, recepcionou-se recurso contra a autuação em que a recorrente sustenta em síntese o seguinte. Sustenta, portanto, a autorizada que o atraso no cronograma, sempre informado à ANEEL, não deriva de uma conduta displicente e é justificável por uma série de medidas necessárias ao início dos trabalhos, como, por exemplo, os financiamentos pleiteados perante o BNDES e Bradesco. A autuada já vem sofrendo com os impactos da demora na instalação da usina, todavia, empenhou-se para obter o financiamento e assim prosseguir com o projeto. Prossegue aqui a autorizada de que o financiamento foi dificultado por incertezas no mercado brasileiro e pela tendência de queda do preço da energia elétrica, cujas tarifas definidas nos leilões seriam incompatíveis com os custos do projeto da PCH, de modo que a autuada foi orientada a intensificar esforços para reduzir os investimentos, renegociando com diversos fornecedores, concomitantemente à otimização do projeto de engenharia. Não houve vantagens auferidas, nem dolo ou má-fé. Foram essas alegações da autorizada. Em 8 de novembro de 2011, a SFG manteve a multa aplicada no âmbito do juízo de reconsideração. Em 11 de novembro de 2011, o processo foi a mim distribuído. Em 26 de dezembro de 2011, por meio de parecer, a Procuradoria-Geral opinou pelo conhecimento e não provimento do recurso. É o relatório. Procuradoria. Na visão da Procuradoria, os argumentos trazidos aos autos pela recorrente constituem eventos afetos à área de riscos ordinários do seu negócio, não tendo sido demonstrado nos autos excludente responsabilidade que afastasse a obrigação de atendimento dos cronogramas colocados no ato de outorga, de forma que reitero o teor do parecer 840/2011, opino pelo conhecimento e não provimento do recurso. Então, trata, portanto, de fiscalização que constatou o descumprimento dos marcos de implantação da PCH e cujas razões recursais não descaracterizam a infração. Para tanto, cabe refutar a tese de que questões financeiras e circunstanciais do mercado de energia elétrica justificariam o atraso, sobretudo se a recorrente tinha a expectativa de obter os financiamentos bancários numa dinâmica mais rápida. Não se trata de ato do poder público, mas de questão privada e cujo risco recai sobre o empreendedor. Do mesmo modo, não se pode isentar a multa por questões ligadas à variação do preço da energia. Ao contrário do sugerido pela recorrente, a viabilização da outorga e a sua estratégia de comercialização também correm por conta e risco do empreendedor, o qual deve ser diligente na execução dos marcos e também se responsabilizar pela captação dos recursos necessários à obra. Ou seja, esse contexto empresarial não pode ser atribuído ao poder público. Nesse ponto, acato a análise jurídica da PGE, a qual concluiu que a recorrente não comprovou a ocorrência de ato
público, do poder público, caso fortuito ou força maior, portanto, as razões recursais não representam fatos excludentes de responsabilidade e o atraso é de responsabilidade da autuada. Então, de acordo com o exposto, considerando o que consta do processo, voto no sentido de conhecer e negar provimento ao recurso administrativo interposto pela Eletrifol Limitada, em face do auto de infração 1017-2011 SFG, lavrado por aquela superintendência, mantendo a multa de R$ 14.405,72, a qual deverá ser recolhida com os acréscimos legais. Eu voto. Ok. Em discussão? Acho que está correta a colocada aí no voto. Na verdade, essa questão é puramente do interessado. Acho que cabe fazer fiscalização. Acho que se não vê condição objetiva de empreender, acho que tem que ser disponibilizado esse empreendimento para outro. Ou seja, se o empreendimento não for sair, que seja entrega, devolve para a agência, e a agência disponibilizar para outro que tenha interesse, ou disponibilizar num leilão, né, para regulado, um empreendimento desse. Pode ficar parado essa vida inteira, né? Inclusive, nesse ponto, eu entendo que a própria fiscalização deve persistir na sua ação de fiscalização, porque, mesmo com o processo punitivo, se o empreendimento não... agente entender que tem as dificuldades para viabilizá-lo, tem que, de fato, ou por iniciativa do agente ou do próprio órgão regulador, reverter a concessão. Né? Ok, em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. De tudo, decidiu conhecer e negar provimento da CUT administrativa interposto pela Elétrica Fol Limitada, em face do auto de infração 1017, lavrado pela SFG, mantendo a multa no valor de R$ 14.405,72.